Bom dia. Façam uma respiração profunda, que já vamos começar. Ano da semente elétrica amarela. Lua magnética do propósito. Dali 8, chácara coroa, focaliza. Onda encantada do vento. Kim 231, macaco planetário azul. Aperfeiçoo com o fim de brincar, produzindo a ilusão. Selo o processo da magia com o tom planetário da manifestação. Eu sou guiado pelo poder da autogeração. Reflexão para o dia. Os homens perdem a saúde para juntar dinheiro e depois perdem dinheiro para recuperar a saúde. Por pensarem ansiosamente no futuro, esquecem o presente, de tal forma que acabam por nem viver no presente nem no futuro. Vivem como se nunca fossem morrer e morrem como se nunca tivessem vivido. Buda, de 563 a.C. a 483 a.C.